Olá, hoje o Ponto.org vai mostrar uma entidade que, através de diversos programas de aprendizagem e estágios, abre as portas do mundo do trabalho para jovens em Santa Catarina. É o CIEE, Centro de Integração Empresa-Escola. Pessoal, boa tarde. Boa tarde. Hoje a gente retoma, então, o assunto que a gente... Com 17 anos de idade, Ludmila já está no mercado de trabalho. Ela é aluna de cursos profissionalizantes do Centro de Integração Empresa-Escola. No dia da formatura, tem umas empresas que elas contratam algumas pessoas que têm um destaque um pouco maior, que são indicadas. E aí, no dia, a empresa que eu participo, o líder, ele não pôde estar presente. Mas no outro dia, eu já vim aqui fazer a entrevista. Foi a primeira entrevista que eu fiz e eu já fui contratada. Então foi uma experiência bem legal, eu gostei bastante. E tô amando trabalhar aqui, eu gosto bastante. Eu comecei como repositora de mercadorias, assim, e aí com o tempo eu fui promovida a aprendiz de auxiliar administrativo. Agora eu fico lá no RH, ajudo as coisas e eu gosto bastante. Atualmente ela trabalha aqui 4 vezes por semana e no dia restante continua frequentando as aulas de aprendizagem. Vitória também frequenta os cursos do CIEE. Na Faculdade de Pedagogia, através da instituição, conseguiu vaga para trabalhar em um colégio em Florianópolis. Ela conta que foi uma mudança significativa para a vida. Aprendi assim, coisas que eu nunca imaginei que eu iria aprender, né? Por exemplo, o pessoal lá do meu serviço é muito tranquilo, muito calmo, por ser um colégio católico. Quando eu cheguei lá, eles falavam comigo muito bem, né? Por exemplo, eu não sabia como imprimir. Eu não sabia usar uma impressora ainda, né? Eu sabia mexer no computador, mas eu não sabia imprimir. Então o pessoal foi bem receptivo, me ensinou a imprimir, me ensinou a como criar cartazes na organização, me ensinou até a ter mais capricho com as demandas da escola. Aprendi muita coisa e consegui colocar no meu cotidiano, até nos meus estudos. Se ele faz um papel fundamental na sociedade, né? Ele tem feito o que muitas empresas não têm feito, né? Para as crianças, para os adolescentes, aí no combate à evasão escolar, o trabalho infantil. Então, na minha vida, mudou muita coisa, porque hoje eu posso dizer que eu tenho um nível de profissionalização, eu posso tentar arrumar um emprego. Eu faço pedagogia no turno noturno aqui na Estácio, então me ajudou muito, né, ali na questão de eu estar vendo as crianças, poder conversar com as crianças, com os adolescentes, dar esse suporte, né, de quando vem uma criança assim no corredor, ah, ô professora, sem eu ser professora, e perguntar, tu me ajuda a fechar um zíper e eu poder ajudar, então, isso me mostrou muito um caminho que antes eu não sabia qual caminho seguir, né? Eu não sabia qual profissão seguir, por onde começar, então abriu uma porta que me levou a outras portas. O Centro de Integração Empresa-Escola começou suas atividades em Santa Catarina em 1984. Christian, muita história para contar, né? Muita história para contar. Estamos completando em 2024 40 anos de apoio à comunidade, apoio aos jovens, apoio às empresas, valorizando essa juventude, né? Essa força jovem que nós temos no estado de Santa Catarina. O CIEE acaba preenchendo uma lacuna, né? Porque é aquela história, o jovem no mercado de trabalho, por onde eu começo, como é que eu me preparo, todos esses questionamentos acontecem muito nessa fase, como é que eu me insiro, e o CIEE está aí para ajudar. Qual o principal propósito, na sua opinião? O principal propósito é entender que o CIEE é a casa das oportunidades, né? O CIEE é uma associação sem fins lucrativos, né, de assistência social, é um agente de integração que faz a intermediação entre a vida educacional e a inserção no mundo do trabalho e também é uma entidade qualificadora da aprendizagem, trabalha com o programa Jovem Aprendiz. Mas, indiferente do programa de aprendizagem ou de estágio ou as oficinas e programas de iniciação ao trabalho que nós desenvolvemos, o propósito é o mesmo, reidentificar essa juventude, potencializar as suas habilidades, as suas características pessoais e profissionais para que eles consigam, de fato, ter uma inserção no mundo do trabalho assistida pelo CIEE, pela família e pela instituição de ensino para que ele tenha sucesso profissional. Então, de um lado, nós temos os jovens, e são milhares de jovens buscando oportunidades e, às vezes, no cenário atual,
a aprendizagem, o estágio ou a utilização, né, do CIE é a forma mais fácil de conseguir essa colocação no mundo do trabalho. E do outro lado nós temos as empresas, né, os nossos empresários catarinenses, que também têm um grande desafio, que é a descoberta de talentos para a composição dos seus quadros, né, de colaboradores. Então o CIE, ele tem exatamente essa missão, que é criar esse match, né, proporcionar esse encontro muito bonito, né, profissionalmente falando. Fazer essa ponte de oportunidades, né? E eu acredito que quanta história bacana que vocês têm, como nós mostramos da Vitória, da Ludmilla, pessoas que começam, né? A própria Vitória falou que ela tem certeza que é o que ela quer, que ela se encontra. Isso é muito importante, né? Exato. Até porque essa juventude é uma juventude que vem numa tendência muito característica, né? De imediatismo, de velocidade, dominando a tecnologia, dominando a informação, né? Tem um boom, um excesso de dados, de notícias. Então, o desafio que a gente encontra, né, que nós percebemos no nosso dia a dia de trabalho, é como canalizar isso e transformar em potência para as organizações, para o mundo do trabalho. Se a gente observar, esses jovens, a partir dos 14 anos, saem de um seio familiar, né? Eles saem de uma proteção familiar que foi muito focada na escola, que foi muito focada na cidadania, no respeito, na dignidade, nos valores humanos, e eles se deparam com um outro mundo, né? Que é o mundo do trabalho, que é o mundo das organizações, que tem suas próprias regras, seus próprios costumes, os seus valores. E é um desafio, é uma transformação individual que ocorre com a juventude, que também quer se colocar no mundo do trabalho, que também visualiza por meio de um trabalho digno, assistido, acompanhado, e esse é o papel do CIE, né? Não só encontrar as oportunidades, mas também fazer com que esse jovem se desenvolva ao ponto de ser efetivado após o contrato e, quem sabe, ocupar cargos, né, espaços de liderança dentro das organizações. E crescer, é o que todo mundo quer. E crescer, né? Exatamente. Eu queria que você falasse um pouquinho mais, Christian, dessa questão da assistência que o CIE fornece. Assim, não é só indicar, não é só conseguir uma oportunidade, né? Tem todo um acompanhamento por trás. Perfeito. Nós temos dois principais programas. O programa de estágio, que qualquer jovem a partir de 16 anos que esteja estudando, indiferente do nível de escolaridade, já pode ser estagiário, porque é um ato educativo. Ele vai fazer um estágio vinculado intimamente com a sua área de conhecimento. Então, eu estudo curso administração, meu estágio vai ser na área de conhecimento, logo em administração. Então, esse é um programa e nós realizamos o acompanhamento inicial, de primeiro mês, o acompanhamento semestral e, mais importante, o acompanhamento não é só com o jovem. O acompanhamento ocorre também com o supervisor desse jovem na empresa. Tão que importante. Dá o feedback. Exato, que dá o feedback, traz características de desenvolvimento comportamental, de desenvolvimento técnico, de relacionamento interpessoal, se ele está progredindo de um semestre para o outro e assim por diante. Então, esse é um programa importante do CIE. E também temos o programa de aprendizagem, que já é uma lei federal, 10.097, que qualquer jovem a partir dos 14 anos que esteja estudando fundamental ou médio, ou já concluiu o ensino médio, pode ser jovem aprendiz, com idade máxima de 24 anos. Nas mesmas características, o CIE faz acompanhamento, faz reunião com as famílias, porque a família continua sendo um pilar importante desse processo de desenvolvimento humano e de profissionalização, e também faz o acompanhamento com as empresas. Desafio de trazer mais jovens, desafio de abrir mais a mente dos empresários para essa necessidade, esse também é o papel de vocês, né? Jovens a gente tem bastante, bastante jovens buscando oportunidade. A Isa é a nossa estagiária de comunicação e marketing e tem feito um trabalho diferencial aqui dentro. Este é o terceiro estágio da Isa. Ela é jovem aprendiz na área de comunicação e marketing, que tem a ver com a faculdade que está cursando. Super integrada com a equipe, ela pode aplicar o que aprende e conhecer mais sobre o mercado de trabalho. Eu estou aprendendo
sobre o meu curso, sobre as atividades que eu faço com a minha coordenadora. Ela me ensina todos os dias, porque a gente tem a mesma formação, né, de marketing. Então, o que ela já sabe, o que ela já aprendeu, ela passa para mim todos os dias. E as atividades que eu desenvolvo aqui é sobre o meu curso. Então, eu faço a parte de social media, eu gravo os vídeos para redes sociais, eu faço parte de divulgar os processos seletivos, eu tenho esse contato mais próximo com os jovens. Então, eles já me conhecem, eu conheço eles. E está tendo uma troca muito boa, assim. Eu ofereço para os CIEs, oferecem experiência para mim. Está sendo incrível, assim, estou gostando bastante. Christian, como são selecionados esses jovens? Como é que é o processo? Então, nós temos 18 unidades estrategicamente distribuídas em Santa Catarina, o que nos dá a condição de atender todo o estado, todo o território catarinense. O jovem, ele pode ir numa das nossas unidades, mas a forma mais fácil é ele acessar o www.ciesc.org.br e fazer o seu cadastro. Com o cadastro feito, ele vai acessar o nosso quadro de vagas e ver quais são as oportunidades que ele mais se encaixa, que ele acha mais interessante. Então, no quadro de oportunidades, nós temos as características da vaga, cidade, horário de trabalho, carga horária. Tudo explicadinho. Tudo explicadinho, bonitinho. Ele gostando da oportunidade, ele vai se candidatar para aquela vaga. Uhum. E aí vocês fazem todo esse match, como você falou. Faz. Vocês vão buscar a empresa que está buscando um profissional com esse Isso. perfil. Isso. Então, assim, de um lado a gente busca os jovens, de outras empresas. E aí a gente dá esse match, né? Para atender tanto as necessidades do jovem, como também as necessidades dos nossos empresários catarinenses. Aliás, quero já fazer um convite e deixar registrado, você que não é parceiro do CIE e que quer inovar seu quadro de colaboradores, quer dar oportunidade para a juventude catarinense, faça também o seu cadastro no nosso site, é o mesmo endereço, www.ciesc.org.br. Sou empresa, quero me cadastrar, que nós temos uma equipe especializada que vai entrar em contato contigo e certamente vai encontrar aquele jovem que você está buscando para enriquecer a sua organização. Hoje conhecemos mais sobre o Centro de Integração Empresa-Escola, que tem transformado a vida de milhares de jovens. Essa parceria gera oportunidades, promove o desenvolvimento tanto dos jovens quanto das empresas. Então, eu estar integrada numa empresa e hoje aqui fazendo o curso da aprendizagem no CIE motivou muitas coisas, né? Motivou, como você falou, o aumento da autoestima, a performance social, poder estar socializando, falando com as pessoas abertamente, sem ter medo de ser cortada, sem ter medo, sem a timidez. O CIE, ele motivou muita coisa na minha vida. Eu acho que não só para mim, né? Para todos os adolescentes e jovens que passaram por aqui, eles tiveram, assim, uma formação, né? Na vida deles, profissional e não profissional, porque o aprendizado que a gente tem aqui não é só o aprendizado de como você vai se comportar na empresa, mas como você vai executar isso no seu cotidiano. Esta transformação social acredita no potencial dos jovens e no poder da educação e do trabalho. O Ponto Org de hoje termina aqui. Até o próximo programa.